Sistemas muito bonitos, mas não podem ser tratados tão rapidamente. A ideia aqui é só apresentar algumas ideias né, da teoria quântica de Campos, o que é a teoria quântica de Campos, né? E, finalmente, a equação de Dirac, né? que é uma equação relativística proposta por Dirac no ano de 1930, né? As equações da mecânica quântica são duas. A primeira é a equação de Schrödinger, mas é uma equação não relativística, ou seja, ela não satisfaz aos pressupostos da teoria da relatividade especial. Claro que na teoria da relatividade especial a gente sabe como se transforma o tempo e as coordenadas e a gente quer saber se a equação mantém a forma sob uma transformação de Lorentz. Não é o caso aqui, não é o caso. Todos já sabiam que essa equação, por ter aqui o tempo e aqui as derivadas das coordenadas duas vezes, essa equação não é uma equação relativística. É não relativística. É claro que ela é útil, óbvio. Senão não estaríamos falando aqui da equação de Schrödinger. Por que, que ela é útil? Não é? E quando elas são válidas? Se a velocidade do elétron for muito menor do que a velocidade da luz, como é o caso dos átomos. É curioso isso, né? Os elétrons não se movem muito rápido nos átomos. Ainda bem, porque facilita a discussão. Não é? Então, se. V for muito menor do que C, você é, pode usar a equação de Schrödinger, ele é muito útil para toda a química, na realidade. Né? É, claro, para entender os átomos. Mas é por conta disso. O elétron não se move tão rápido, não, não. Né? Ainda bem, né? facilita tudo. Agora, tem equações relativísticas. Né? Aqui eu tenho uma equação relativística. Para o campo Eletromagnético, não o campo em si, mas para os potenciais eletromagnéticos. Veja, essa equação aqui realmente é uma equação tal que quando eu faço uma transformada de Lorentz, né, eu vou obter essa equação com a mesma forma, na verdade. Né? Então, se o campo for o campo ou os potenciais, né? É, ela satisfaz, mas eu posso ter aqui, por exemplo, o campo do Higgs, que é um escalar, por exemplo, satisfaz a esta equação. Então são equações relativísticas, como nós dizemos, né? Muito bem. Agora vamos para a grande realização de Dirac, né? Alguns preferem Dirac, mas aí jamais aportuguesado, né? Tudo bem. Uh, muito bem, Paul Dirac, né? uh, O Dirac ganhou o prêmio Nobel. Por essa equação, porque a equação dele descrevia duas partículas. Essa é uma situação inusitada. Um campo descreve duas partículas. Essa é já a primeira coisa é, surpreendente, na verdade, da teoria quântica. E ele previu que o elétron deveria ter uma antipartícula uma partícula que tem a mesma massa do elétron, mas tem uma carga elétrica oposta à carga do elétron. A partir das soluções da equação dele, interpretou as saídas de energias negativas como associadas a uma outra partícula. E não é que descobriram essa antipartícula dois anos depois. Anderson descobriu né, o pós pósitron. Fantástico. Olha só, olhando as soluções de uma equação relativística, alguém consegue fazer uma previsão fundamental: a existência de partículas e de um campo, né, um campo que chamamos spinorial, uh, agora complicou. Porque esse campo não é simples, ele tem quatro componentes: Psi1, Psi2, Psi3, Psi4. Né? É como se precisássemos usar essas duas aqui para o elétron né, e o spin. Uh, do elétron e essas duas para o pósitron, né? por conta do número de graus de liberdade. Então aqui eu tenho quatro graus de liberdade, mais um, porque esse campo ele é um campo complexo para descrever partículas dotadas de carga elétrica. Oito graus de liberdade, portanto. Né? Olha só, é um campo de... complexo mesmo, né? não só do ponto de vista de complexo conjugado, né? mas de qualquer maneira, veja, o campo de Dirac, que, que ele propôs, quatro complexos, aí dificulta tudo. Manipular nas né, equações passa a ser mais difícil. Né? A gente introduz também esse psi com um sinal mais aqui, é o transposto conjugado, de forma que esse campo aqui, se esse aqui é coluna, né, esse aqui é coluna, né? E esse aqui, portanto, é linha. Esse é um campo linha. É uma matriz coluna, uma matriz linha. E esse campo tem esse nome, campo espinorial. É um objeto diferente de tudo que a gente... Mas lembrando espin, claro, em vez de duas componentes, quatro componentes. Né? E também se trabalha muito com esse campo, conhecido como psi barra, que é psi... Né? Esse, essa cruz aqui e uma matriz gama zero que eu vou explicar depois. Né? Qual é a relevância do trabalho de Dirac? É porque a gente ainda usa, até hoje, né? esse campo para descrever partículas de spin meio, todas as partículas. Né? Ele, em primeiro lugar, ele escreve duas. Ele não escreve uma só, não, ele escreve duas de uma vez, né? É interessante porque na teoria quântica a gente associa um campo a uma partícula, como é o caso do fóton. Mas às vezes associamos um campo a duas partículas. Né? Aqui no caso, a partícula e a sua antipartícula. Né? Então, descreve duas partículas, dois férmios de espinha meio. Né? É elétron, mas vamos, vamos ver. E é Totalmente compatível com a teoria da relatividade. Porque a ideia dele é escrever uma equação relativística, né? Que não sofresse daqueles problemas da equação né, de Schrödinger, que, que é não relativística. Mas é interessante porque é um campo associado ao elétron pósitron, mas é um campo associado ao up e o anti-up, o down e o anti-down, né? O, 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 o charmoso e o anti-charmoso, o top e o anti-top, e assim por exemplo. Então, é um campo onde eu acabo pegando duas partículas e descrevendo duas partículas, desde que sejam a partícula e a sua antipartícula. Então, veja, ele é fundamental então. para descrever quem? Quarks para descrever todos os tipos de leptons, né? O elétron e o positron uh, são leptons, partículas mais leves, né? O, o mil, o tal, né? o tal negativo, o tal positivo e os neutrinos, né? O fato é que a, a teoria ou o campo de Dirac ele é utilizado para descrever a maioria das partículas, né? Porque nós temos 48 partículas que podem ser descritas por esse campo, né? por esse campus, né? Porque é claro, para cada par eu associo um campo de direcção diferente. Né? É, é, esse é o, é o pulo do gato aqui, né? Muito bem, então ele é fundamental. Bom, o fato é o seguinte: como esse campo ele tem quatro componentes, então eu posso construir um campo qualquer o, aplicando matrizes, né? Matrizes 4x4, por 4x4. Por Agora as coisas começam a ficar um pouco mais complicadas. né? Tem matrizes 4x4. De forma que assim o é. Né? Eu faço o produto de matrizes aplicado a esse campo. Né? Já falei desse aqui. E a gente constrói também observáveis né? como a densidade de carga elétrica, que é o produto da carga, vezes esse psi cruz ψ. Né? ou a densidade de corrente, e assim por diante. Né? Utilizando matrizes agora, né? utilizando matrizes. É uma introdução, é, é tudo muito rápido, né? infelizmente não dá conta para a gente é, explicar isso melhor. Né? É uma pena. Muito bem. Agora, qual a ideia de Dirac? Ah, não, eu vou escrever uma equação de primeira, de primeira ordem. IH cortado, DDT de psi, né? igual a alguma coisa, né? Aí ele começou por uma equação de primeira ordem, né? começando pela equação de primeira ordem, como eu escrevi aqui. Ele agora propôs, né? veja, uma equação de primeira ordem. Agora aqui eu tenho matrizes, né? d, d X, K, e matrizes aqui. Né? Aqui tem uma outra matriz também, mais imc sobre k cortado beta. Né? O fato é o seguinte, ele procurou uma, uma equação complicada em termos de matrizes. Mas veja, de primeira ordem aqui, e aqui de primeira ordem. E aqui um termo envolvendo a massa da partícula. Né? E agora, ele pensou no seguinte: se eu multiplicar esta equação por menos aqui, né? aplicado aqui, e, e agora eu quero encontrar matrizes de tal forma a que aplicando este operador deste lado essa equação seja escrita sobre essa forma aqui. essa equação seja escrita sobre essa forma é, isso é, é interessante porque essa aqui é relativística né essa aqui é relativística então o Dirac ah, percebeu que se as matrizes satisfizessem a essa condição e a esta condição e beta ao quadrado igual a mais um, isso aqui se verifica. Essa é a base da equação de Lirica. Não vamos muito longe nisso. Né? Mas também né, ele olhou para a equação da continuidade né? e aí ele descobriu o seguinte. Essas matrizes, né, a, a matriz alfa, veja só, elas são construídas a partir das matrizes de Pauli. Né, e beta... É um. Esse 1 um que está aqui, na realidade, é uma matriz 1, 0, 1, 0, porque é uma matriz 4 por 4, né? aliás, 1, 0, 1. 1, 1, 0, 0. E aqui, essa matriz é menos 1, um, é menos 1, 1, 0, 0. Aqui, então, eu tenho a forma dessas matrizes. Essas matrizes são as matrizes de Pauli. Quer dizer, o, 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 o Dirac utilizou, né? essas matrizes 4 por 4 construídas a partir da matriz unidade e das matrizes de Pauli, acabaram sendo úteis aqui. Né? E aí ele foi um pouco mais adiante né, para descrever essa equação de uma forma covariante, né? escrevendo, por exemplo, essa equação sob esta forma aqui. Ele agora, então, adota um outro conjunto de matrizes. Essas realmente são mais utilizadas hoje. Né? São as matrizes gama-mi, quatro matrizes né? gama-mi, onde gama-zero é igual à matriz beta, que eu escrevi anteriormente, e gama-k, k igual a 1, 2, 3, são iguais a beta vezes alfa-k. Né? E agora, veja só, se eu impuser, porque eu preciso impor esta condição para que eu possa obter aquela equação relativística anteriormente. Né? Aqui agora eu tenho as expressões para gama I, né? a expressão para gama zero, gama zero é igual a beta. Então eu faço uso agora de um novo conjunto de... É, de... Matrizes, né? são as matrizes é, gamma-Mi. E agora, olha só que beleza! Né? É claro que é, demora um, um tempo né, para a gente perceber né, que é, essa equação é de fato invariante do ponto de vista de uma transformação de Lorentz. Porque eu preciso saber como o Psi se transforma sob uma transformação de Lorentz e eu preciso também saber como é que esse gamma-Mi se transforma sou uma transformação de Lorentz é coisa um pouco mais complicada é realmente é complicado para reconhecer que de fato aqui eu tenho uma grandeza que é um escalar de Lorentz aqui eu tenho um vetor de Lorentz e aqui tem um vetor de Lorentz se transforma como um vetor de Lorentz aí dá trabalho isso aqui estudar as transformações né? ou as representações Irredutíveis do grupo de Lorentz, ver como é que Psi se transforma, como gama, mi se transforma, é coisa para estudar, né? coisa para estudar. Mas olha só que forma bonita, simples né? da equação de Lorentz, e levando a essa equação aqui, Pemi PM menos MC2. Conclusão, as partículas, é, é, dá para perceber que as partículas são tais que a energia delas são mais ou menos, eu falei daquelas energias negativas, né? raiz quadrada de P2C2 mais M0 ao quadrado vezes C a quarta potência. Ou seja, você obtém uma descrição consistente com uma descrição relativística. Porque na teoria da relatividade, a energia é dada por essa expressão. P ao quadrado vezes C ao quadrado mais M ao quadrado VC a quarta potência. Se P igual a zero, e igual a MC2, né? como a gente sabe. Né? O fato é que essa é uma, é uma teoria belíssima. Né? Mas a gente acabou, na verdade, não usando muito a, a equação de Dirac sobre essa forma de um campo clássico de uma função de onda, né? porque o, o Dirac aqui estava escrevendo a equação para a função de onda relativística, né? mas logo logo a coisa mudou, porque você passou na realidade a interpretar né, esse psi lá como se fora um campo da teoria quântica de campos e depois você quantiza, você quantiza esse campo vai agora num operador, no, no operador. Muito bem, então vamos lá. Teoria quântica de campos é bem rápido, não há tempo para isso é claro, é só para explicar as ideias, né? A ideia é o seguinte: você tem uma lagrangiana que é escrita em termos de campos, né? Essa lagrangiana pode ser até mesmo a nossa eletrodinâmica clássica, é né? isso, ela dá para escrever em termos de uma Lagrangiana envolvendo o campo, né? ou os, né? os potenciais. Porque na teoria quântica a gente não usa o campo elétrico, nem o campo magnético, a gente só usa os potenciais. Muito bem, então você tem aqui uma Lagrangiana escrita em termos de campos. Né? Porque você começa por aí. Lembra-se quando a gente explicou o que é quantizar? O que é quantizar é o seguinte: você começa com. Uma lagrangiana, né, em termos de psi e psi ponto, derivadas de psi e assim por diante. Então, em primeiro lugar, você precisa conhecer a lagrangiana, em termos dos campos. Agora, eu vou definir uma coisa essencial para a teoria de campos, que é o um momento canonicamente conjugado ao campo psi. Na teoria de campos, o campo canonicamente conjugado ao campo psi é a derivada da lagrangiana com respeito a psi ponto. Segundo lado, importante isso. Então eu tenho um par de variáveis, tá aqui, o campo e o outro campo que é canonicamente conjugado a esse campo. São dois campos, dois campos psi. Enfim, né? dois campos. Muito bem, e agora? O que, que é quantizar? Aí a gente já explica tudo. E é claro que cada caso é um caso, dá muito trabalho fazer algumas contas, mas eu já posso explicar o que, que é a teoria quântica de campos. Você pega um campo, como o campo de gira, mas como campo eletromagnético, não importa qual o campo, e agora você introduz operadores. O campo vai num operador de campo. O campo canonicamente conjugado a psi vai num outro campo, mais quântico, operador. Então tem o operador psi e o operador pi. É isso. Você faz a transição, lembra-se de como quantizar? Primeiro você transforma em operadores. Em operadores. Agora, esses operadores, por outro lado, satisfazem a certas regras de quantização. Aqui eu tenho as regras de quantização. Elas são diferentes. Aqui é o anticomutador e aqui é o comutador. Né? Então, qual é a ideia? Vamos lá. O comutador do campo psi e do campo pi, para tempos iguais, olha, aqui é o tempo é o mesmo. tempo é o mesmo. Impõe-se. Impõe-se. É isso? É assim que a gente quantiza o campo. Impomos regras de quantização. Impomos. Quais são essas regras? É IH cortado. Não é? Veja, o comutador de dois campos em pontos diferentes, em pontos, mas ao mesmo tempo. Em pontos diferentes e ao mesmo tempo é igual a IH cortado e a função delta. 3. Delta de x menos x' linha, vezes delta de y menos y' linha, vezes delta de z menos z'. Linha. É assim a regra. Todo campo é quantizado do mesmo jeito. Se for de spin 0, 1, 2 ou 3. Aqui é para spin meio. É diferente. As regras de quantização são diferentes. Né? O campo de Dirac ele é quantizado assim com regras de anticomutação. Né? Mas o que eu vou dizer aqui, em geral, se aplica né, para todos os campos, né? ah, o que eu vou explicar em seguida. É isso, pronto. Já poderia encerrar aqui, né? porque eu já expliquei o que é quantizar, o que é quantizar um campo. Né? Ele vai ser transformado em operadores. o um momento canonicamente conjugado se transforma num outro operador e você impõe. Regras de comutação do campo para pontos diferentes e ao mesmo tempo. É isso. Pronto. Isso que é quantizar. Isso é teoria quântica de campos, onde eu quantizo o campo. O campo de Dirac, por exemplo. Né? Aquele campo que eu descrevi antes é um campo clássico. O campo de Dirac, mas agora eu uso. Ou o campo eletromagnético. Uso isso aqui. Muito bem. Então, agora vem o próximo passo. Né? O próximo passo é sempre uma decomposição do campo. Né? Aqui, no caso, o campo o potencial vetor né? que é, é, é o que a gente quantiza. Né? Posso também considerar né? o, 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 o potencial elétrico, mas em geral não. A gente trabalha em geral num gauge onde a gente quantiza este campo aqui. Veja, na eletrodinâmica quântica, esse é o campo fundamental. Né? Na verdade, é a Mi. Mas vamos deixar esses detalhes para lá, porque senão fica tudo complicado. Né? Então, eu pego um campo como esse e faço uma decomposição em termos de ondas planas aqui. O, que, o problema aqui é que um campo como esse, além de você decompor em componentes, né? da série de Fourier k você precisa também levar em conta a polarização do campo né? e esse é um campo que tem duas polarizações né? porque é, na realidade basta dois graus de liberdade né? o fato é que ele é esses campos né? eles é, são tais né? que eles oscilam na direção perpendicular à direção de propagação. Então, em geral, se eu tomar o divergente de a, eu vou obter zero automaticamente, né? O fato é que eu tenho então aqui uma expressão complicada. Vamos esquecer os detalhes, né? Mas eu, eu preferia aqui chamar a atenção para esses graus de liberdade, para a expansão em k, lembrando que esses k também eles são quantizados. Se eu colocar essas se eu considerar um sistema ou radiação no interior de uma caixa, aqui uma caixa cúbica, né, de lado L, eu expliquei isso quando a gente estudou a questão da radiação eletromagnética. E agora, continhas, continhas, continhas. Né, e eu escrevo, então, esse campo A desta forma, né, ou ainda desta outra forma, onde eu absolvo a dependência com o tempo. Nestes coeficientes, aqui eu tenho eh, na realidade vetores que descrevem a polarização da luz, né? porque ela está nesse plano aqui, a partícula se propaga aqui, então eu tenho duas possibilidades né, de vetores na base para essa polarização. Né? Muito bem, então eu escrevo essas expressões e agora. Eu, eu utilizei esse exemplo porque é, nesse caso é muito clara, claro. Por enquanto, eu tenho aqui o caso clássico. Né? A energia é a metade da densidade de energia eletromagnética, né? mais, né? olha só, a energia elétrica. Né? Então, aqui eu tenho a densidade da energia magnética e a densidade da energia elétrica. B é rotacional de A e E está aqui, né? É menos de ADT. Então é bom, é preciso agora acompanhar um pouco o, o eletromagnetismo, né, numa formulação um pouco mais geral, né? Então, agora olha só que coisa curiosa, muito curiosa, é que eu já chamei atenção para isso, né? A hamiltoniana, ela pode ser escrita sob essa forma aqui, em termos vejo por enquanto são coeficientes, né? São coeficientes. Eles não são operadores ainda, são coeficientes. É uma decomposição. E agora posso definir essas grandezas, né? P e q. E agora eu recaio num problema envolvendo osciladores harmônicos. Na realidade, qualquer que seja a teoria de campos pode ser ah, o campo de Dirac. Ou um campo escalar, não importa qual campo, você acaba recaindo em expressões análogas a essa. Isso é muito bonito. É claro que algumas expressões são um pouco mais sofisticadas do que essa. Mas você vai sempre recair numa expressão como essa. Nível clássico, estou falando clássico. Você fa faz isso sem quantizar, sem quantizar. Você né? Se escreve então uma é multoniana. E agora, olha só, você. Pode impor. <laughs> Fantástico. Aquelas relações de comutação que eu mostrei antes, elas me levam a esse tipo de relação de comutação entre esses operadores. Agora, agora operadores. Vejam, até aqui tudo clássico. Mas agora aqui, em termos de operadores. Okay, ou seja, aquelas relações de comutação que eu propus entre o campo e o momento canonicamente conjugado ao campo, leva a relações de commutação entre essas grandezas aqui de uma maneira muito semelhante às anteriores, mas eu posso fazer melhor do que é isso. Como? Como é que eu posso fazer melhor? Eu introduzo agora novas grandezas, né? a k alfa a mais k alfa, né? duas grandezas por enquanto não quantizadas e depois eu quantizo. Né? Agora quando eu quantizar, olha só as relações de commutação entre A e A mais. Simples, belíssimo isso aqui. Muito simples mesmo. Né? Ou seja, quando você quantiza o campo, na realidade você é levado a relações de comutação entre operadores, que vamos chamar de operadores de criação e aniquilação, Ele tem uma forma muito simples. Muito simples. Isso aqui é belíssimo. Né? Veja, é bem parecido com o que havia feito Heisenberg lá atrás, lá atrás, né? muito bem. E agora, qual a ideia então na quantização? Você transforma essas grandezas físicas em operadores que satisfazem a essa relação de computação uma aqui. E agora, uma interpretação né, para esses operadores aqui. E para a questão dos estados. Né? Porque é isso que é fundamental. Né? Então vamos lá. Vamos simplificar a notação né? e vamos chamar de N lambda a mais A. Pronto. Aqui tem os demais números quânticos, é isso. Né? Para simplificar. Tá certo? De forma que a Hamiltoniana do campo ela é escrita em termos desses operadores dessa forma. Olha só e o momento também da radiação em termos eh, de uma forma bastante simples, bastante simples. muito bem. agora vamos à questão dos estados. a teoria quântica começa como o principal estado, o vácuo. lá, aqui está esse estado aqui representado é assim, ó. zero. não tem nada nele, o vácuo. então veja como é que a questão dos estados passa a ser diferente na, na Primeira quantização e na segunda quantização. Na segunda quantização, o estado mais importante é o vácuo. Zero. Tem nenhuma partícula nele, não tem partícula nele. Esse é o estado importante. Agora, eu posso ter estados de uma partícula, posso ter estados de duas partículas, essa aqui com o momento P, a outra P', P três partículas. E olha só, aquele operador N, né, N é A mais A, né, N. Ele é tal que n aplicado a um estado de n partículas é n vezes n. Portanto, ele praticamente ele conta o número de partículas que tem naquele estado. Esse estado n ele é um estado um alto estado do operador n, né? um alto estado do operador n. E agora veja que interpretação bonita para aqueles operadores, né? É fácil ver, né? que se eu aplicar o operador a mais ao vácuo eu crio uma partícula a partir do vácuo é claro que é formal não é formal né? então o estado de uma partícula ele é igual ao operador a mais aplicado ao vácuo no entanto o operador a aplicado ao vácuo ele obtém um resultado nulo então esse operador aqui é conhecido como Operador de criação. Cria uma partícula a partir do vácuo. E esse aqui, ele aniquila uma partícula, porque, veja, A aplicado ao estado de uma partícula é o vácuo. Então, olha só que coisa bonita, bonita mesmo, né? É que esses operadores, eles criam partículas, ou eles aniquilam partículas. E A mais A é o operador número A mais A. A mais aplicado a N, ele, na verdade, ele aumenta o número de partículas multiplicando o estado por raiz quadrada de N mais 1. Um. Então, o, um, um estado N, ele não é um alto estado de Amares, né? E o A aplicado ao N, ele diminui o número de partículas em um estado de criação e aniquilação. E veja que o número, esse operador n vezes a mais, ele me dá n mais 1, né? porque a mais n é n mais 1. Né? O fato é que as grandezas físicas, como energia, por exemplo, agora, veja, são escritas como, por exemplo, n mais meio, esse meio é uma característica da teoria quântica. E agora, o que, que nós poderíamos concluir? Né? A carga elétrica é igual a N vezes E. O que, que nós temos aqui? A teoria quântica de, de Campos, ela descreve partículas. Ela descreve partículas. De tal maneira que a energia, né, ela é sempre dada pela N mais meio. N vezes a energia de uma partícula. Então, você veja que a teoria de Campos, ela descreve um conjunto de partículas elementares. Pode ser os fótons, pode ser os elétrons, pode ser os pós, pós pode porque no caso do campo de Dirac, a coisa é um pouco diferente. A gente precisa introduzir dois números de criação e aniquilação. Né? Mas, de qualquer maneira, as grandezas relevantes, como a carga... Elas são, por exemplo, escritas em termos da carga de uma das partículas vezes o número de partículas. Ou seja, as grandezas físicas elas são dadas por N, e n é o número de partículas, né? vezes a grandeza física associada a uma partícula. Então é por isso que a teoria quântica de Campos ela é tão útil. Por quê? Ela veio para descrever a natureza. Granular da matéria. Ela descreve elétrons livres, ela descreve quarks, ela descreve a interação de partículas entre si, né? ela descreve os fótons e assim por diante. Por quê? A teoria quântica de campos ela veio para descrever. A natureza corpuscular da matéria no nível mais fundamental possível.